Hoje falaremos do Orixá Oxóssi, que é uma das divindades veneradas nas religiões afro-brasileiras, em especial no candomblé e na umbanda. Saravá, meu pai, Oxóssi, sua bênção, meu Senhor. Saravá, meu pai, Oxóssi, sua bênção, meu Senhor. Sua origem remonta às tradições dos povos yorubais da Nigéria e do Benin, na África Ocidental. Oxóssi é conhecido como o orixá da caça, da fartura e da natureza.